Já vou acionar a Patrícia Piazza, que está chegando agora no Balanço Geral. Na semana passada, nós trouxemos aqui a informação de que a polícia tinha apreendido aí um depósito, né, que vendia óleo lubrificante velho usado como se fossem óleo novo, lubrificante novo. Agora teve uma outra apreensão, ou seja, era do mesmo jeito, no mesmo sentido daquela operação da semana passada. Patrícia, bom dia. Ai, Senhor Jesus. Você, bom dia para todo mundo de casa. Mais um trabalho da Delegacia do Consumidor aqui da Polícia Civil em parceria com a Agência Nacional do Petróleo e também do PROCON Goiás. Dessa vez, lá em Senador Canedo. Quem vai dar detalhes, né, dessa apreensão foram 70 mil, quase 71 mil litros de óleo lubrificante apreendidos aí em uma empresa clandestina lá de Senador Canedo. E quem vai dar detalhes desse trabalho aqui é o delegado Herbert Leonardo da DECON. Delegado, explica pra gente desde quando essa empresa vinha sendo investigada. Foi denúncia ali e o que se descobriu? Bom dia mais uma vez. Bom dia a todos da Record. A investigação iniciou em janeiro deste ano, checando denúncias anônimas, né, a partir do momento em que tivemos acesso a esse tipo de informação, que teriam algumas empresas situadas ali no polo industrial de Senador Canedo operando de forma clandestina derivados de petróleo. Algo muito grave, porque manipular derivados de petróleo de forma clandestina coloca em risco tanto a questão ambiental, a vizinhança, outras empresas que manipulam esses produtos, como o próprio consumidor final. Uma vez que nessa ação conjunta entre DECON, ANP e PROCON Goiás, nós deflagramos lá, nós deparamos com quase 71 mil litros de óleos lubrificantes automotivos usados em grandes compartimentos, sem qualquer tipo de acompanhamento dos órgãos competentes, tanto para autorizar o funcionamento dessas empresas, que é justamente a ANP, quanto para acompanhar mesmo a fiscalização da regularidade do trabalho, o que motivou essa ação conjunta e a interdição do local com o indiciamento do responsável por prática de crime contra as relações de consumo e também crime ambiental. Agora, para deixar claro, não é proibida a venda de óleo usado, mas precisa ter toda uma autorização, ser legalizado. Sim, não é proibida desde que haja autorização pela ANP e o acompanhamento pelas autoridades competentes, justamente porque é um produto muito sensível, é um produto de grande risco na sua manipulação, inclusive para toda a vizinhança, motivo pelo qual essas investigações elas precisam ter continuidade e sempre com o rigor necessário. Risco de explosão, eram mais de 70 mil litros ali armazenados de forma inadequada? Exatamente, as imagens, os vídeos gravados durante a operação mostram isso, né? São grandes compartimentos, tinha um caminhão também lá especializado nesse transporte desse produto, o que dimensiona aí a gravidade em concreto para toda a vizinhança. Bem como, além dessa questão ambiental de risco de explosão, tem também a questão do dano ao veículo, né, ao patrimônio do usuário final, uma vez que pela quantidade verificada ontem, há indícios sólidos de que essa pessoa responsável por essa empresa abastecia varejistas em geral aqui na capital e na região metropolitana também. E esses varejistas seriam vítimas? Eles não sabiam ali da procedência desse produto ou não? Eles eram coniventes? Cabe ao varejista, são coniventes, serão também investigados pela DECON. Cabe ao varejista certificar que esse fornecedor ele é credenciado pela ANP. Então, o empresário em geral ele tem que ter um mínimo de diligência justamente para resguardar o consumidor dele, que é o consumidor final, é o alvo principal dessas ações da DECON e os órgãos de defesa do consumidor. Você sabe como ele conseguia esse óleo lubrificante? Ele comprava ali desses locais que fazem a troca de óleo? Como que era esse trabalho? A suspeita, pelo volume, é que havia ali uma grande movimentação de aquisição desses óleos dos locais em que há essas trocas, né, postos de combustíveis em geral, para a locação naquele local clandestino para, consequentemente, reinserir esse produto no mercado. O que também gera para nós a suspeita de produto impróprio ao consumo na sua composição. Esse empresário, ele foi preso. O que acontece agora? Ele pode responder por qual crime? Ele será indiciado por prática de crime contra as relações de consumo, crime ambiental. E também a empresa sofreu as sanções administrativas, tanto pelo PROCON Goiás, quanto pela Agência Nacional de Petróleo, sendo, inclusive na data de ontem, interditadas as atividades no local. Ele não está preso, ele vai ser intimado para depor. Não está preso, mas será indiciado por prática de crime contra as relações de consumo e crime ambiental. Pena de 2 a 5 anos no caso do crime contra as relações de consumo. Tá certo. Muito obrigada pelas informações, Oloares. Patrícia, só me tira uma dúvida. Esse óleo lubrificante, ele era colocado em veículos, né, como se fossem novos.
o dono do carro, pagando mais barato, sabia que era um óleo usado ou esse pessoal pode ter enganado muitos proprietários de veículos dizendo que trocava o óleo e, na verdade, trocava por um óleo usado? O Ares quer saber o seguinte, né? Esse óleo, ele era colocado ali no veículo de vários motoristas, né? Como novo. Esses motoristas foram enganados porque provavelmente tinha um preço mais em conta ali. Esse motorista, ele sabia o que estava colocando nesse veículo ou foram enganados? Ô, Luares, só para você entender e os demais telespectadores da Record, na semana passada nós identificamos um local que justamente a suspeita principal era essa. Nesse caso, há uma gravidade maior pelo volume de produtos verificados ali, que são inseridos no mercado varejista. A investigação agora ela prossegue para a etapa final, justamente para identificar, ontem mesmo, amostras foram enviadas à Agência Nacional de Petróleo para o exame laboratorial desse produto, justamente para descobrir se ele também era um produto ali, além de ser usado, né, completamente inadequado para reinserção no mercado de consumo. Tem como o motorista saber que o senhor disse que aquela pessoa, o empresário que compra o varejista, ele precisa checar ali, né, o registro dessa pessoa que está vendendo. E o motorista tem como saber? Tem como saber pedindo sempre que for ali realizar a troca do óleo do motor do carro, pedindo para verificar a embalagem desses produtos, se tem a autorização da Agência Nacional de Petróleo, saber se o lacre realmente ele está ali colocado de uma forma correta, sem indícios de violação. O consumidor tem que estar assim alerta e, em caso de suspeita, que entre em contato com a Delegacia de Defesa do Consumidor, seja pessoalmente, seja através do telefone 197, para que nós possamos investigar. Mais uma vez, muito obrigada pelas informações. Volto com você, Luares. Obrigado, viu, Patrícia? A gente tem que ficar atento, então, né? Cuidado com aquele preço que está muito abaixo do mercado, aquele preço que está, assim, diferente do que a maioria está praticando. Alguma coisa errada tem, né? Alguma coisa ali diferente deve ter, então muito cuidado com isso. E na hora que for trocar, gente, peça na oficina para ver o pote lacrado, o frasco lacrado de óleo e tudo mais. Exija, inclusive, ali para você monitorar, porque, infelizmente, a gente acaba sendo vítima de várias formas. A gente precisa confiar em quem a gente faz o serviço, né? E manter talvez a fidelidade a um prestador de serviço para não ser tão enganado assim.